Olha, filhos, to get a test ride, se liga, na pista, um luxo CBR650R e depois eu vou falar também da CB650R, começando por essa, porque inclusive ela está fazendo parte da categoria lá no Superbike, e é o seguinte, em 2017 eu avaliei esse modelo aqui, que era o anterior, já logo no início de tudo, na parte do briefing, apresentação da moto, eu já levantei a mão e falei assim, por que não suspensão invertida, né? Porque naquela época ela estava substituindo a Hornet também, e já era suspensão invertida, Então agora suspensão invertida, o que deixa a mesa mais firme, mais rápida de mudança de trajetória, e a pilotagem fica mais segura, porque o semiguidão também aqui, isso é uma coisa que eu já prestei atenção na Honda, inclusive na CBR600, na 1000, ele sai aqui debaixo da mesa, mas ele alinha aqui em cima, então ele fica como se tivesse junto com a mesa, né? E isso é legal, eu gosto, inclusive deixou a pilotagem mais confortável, porque agora também teve um trabalho no chassi, e ele ficou 4 kg mais leve, mas não só isso, na hora que você vê aqui, ó, mudou o ângulo de caster 25.5 graus, então é uma moto que agora ela está mais aberta e fica mais confortável na parte de ombro também, a outra você ficava assim, ó. Essa não, você está assim, ó. Então diversas estaturas aqui, quem é baixo, quem é alto, vai conseguir se posicionar legal aqui, se precisar carenar, tem espaço de sobra, fica confortável, o braço não fica assim, ela fica mais numa posição de ataque, então você consegue trazer mais o pêndulo, o posicionamento, deixar mais paralelo o braço, fica mais gostoso de pilotar, certo? O trabalho também acontece na caixa de ar, onde teve um aumento de 10% no fluxo, foi trocado pistão, comando de válvula, então o trabalho do motor também melhorou. Ali, por exemplo, eu poderia ter colocado primeira num ponto lá depois da reta que a gente fez o circuito mais curto, o outro, não é o tradicional, né? Eu achei que de segunda dava, ela mesmo nos 4.000 RPM, ela respondeu legal, sabe? Então eu achei bem interessante aqui essa parte de conjunto, fora o visual, né? O painel nessa linha nova, lembrando da CB1000, ou da família 500, porque o outro parecia um óculos de mergulhador, esse não. No estilo mais legal, com shift light, completão, indicador de marcha, RPM, fácil de visualizar, mesmo com o sol incidindo aqui, gostei. Tá vindo para a dianteira, então agora suspensão invertida, 120 mm de curso, perfeito? Descendo aqui, já caímos para um disco agora que é flutuante, antes era wave, agora flutuante, 310 mm, radial, 4 pistões. Então o freio está bem luxo, com ABS, já volto para falar do ABS, me lembra aí. Já vou falar desse ABS que é legal. Indo para a parte de trás, amortecedor. 128 mm de curso, 10 regulagens de pré-carga. Na traseira um disco de 240. Um pistão ABS também. Poderia ter Aeroquip. Isso falta. Mas, ao mesmo tempo, eu andei 20 voltas aqui e o freio não baixou. Então, tá bem casado. Vou falar do ABS então. Vai, eu ia deixar para o final, mas vou falar agora. Só deixa um outro detalhe aqui, manete com regulagem, então dependente do tamanho da sua mão também você vai conseguir encaixar legal. Isso é bacana porque você, quanto mais confortável para você a moto, mais confiança, melhor a pilotagem, né? Então isso é bem legal esse detalhe de você regular o manete, tá? O ABS dela, ele entra em ação lá dentro do limite. E é um ABS que eu gostei porque, tipo assim, não alivia e você perde a curva. Não, ele alivia um pouquinho já entra, alivia um pouquinho já entra mais. Então, tipo assim, eu tô com a mão aqui, ele entende que eu tô precisando. Então, isso dá uma laveadinha leve e já volta com mais força, já volta com mais força. E, meu, fantástico. Não tira a moto do trilho. E, inclusive, é bom porque a gente tem um pneu aqui que ele é melhor que o do modelo antigo. É um Dunlop aqui, é aquele D214, é o Sport Max, D214. É um bom pneu para essa moto aqui, para quem está começando, para quem vai pegar a mão dela. Por quê? Porque o ABS, ele entra num tempo bom que poderia ser, que mais um pouquinho o pneu poderia escorregar, e ao mesmo tempo ela tem um controle de tração, então você consegue fazer umas boas curvas aqui também, e dependendo quando ela vai começar, ele já atua, mas atua sem atrapalhar também, entendeu? Então assim, quase não atuou, depois andei desligado, a moto foi bem também, o ABS não me atrapalhou, então para quem vai pegar a mão da moto é bem legal, bem bacana, não incomoda, fiquei surpreso e me diverti muito. Aqui eu andei com a moto com ABS, pneu original, e tava luxo. Usei 28 na traseira quente e 32 na dianteira quente, tá? Só para vocês saberem a calibragem que eu usei aqui. Lógico que depois se você vai começar a ficar mais agressivo e tal, não sei o quê, joga um outro pneu mais
macio, com uma composição mais luxo, porque daí você vai precisar também, tá? Embreagem deslizante assistida, então eu vinha duas, três marchas de redução, cara, animal, maioria das vezes duas marchas, mas bem em cima, e eu soltava e ela estabilizava. O ABS da traseira, inclusive, eu dava uma freada forte, ela deixava até eu dar uma trabalhadinha na traseira para encaixar de leve. Então isso foi bom, porque para quem também não está acostumado com a traseira sair, ela sai até um certo ponto e volta, mas esse certo ponto te facilita a entrada de curva. Outro ponto legal é o full LED dessa moto, inclusive nos piscas, tá? E ela tem aquele sistema que quando você alicata, tomou um susto, pumba no freio, pisca alerta. Então sinaliza para quem estiver atrás de você, vê, ou mesmo quem vem de frente, enxergar melhor e já se precaver, não passar por cima de você. Isso veio na CB1000, veio na família 500 e agora nessa aqui também. Fora o design, que lembra uma irmã mais velha, né, CBR1000, esse trabalho aqui, lembrando o carbono e essa parte de fluxo de ar, ficou muito bom para ajudar no resfriamento do motor, nessa nova admissão, tá? Então a moto tá bem gostosa, ela melhorou demais do modelo anterior. A parte do trem dianteiro aqui é completamente diferente, o que ajudou bastante a deixar a moto mais gostosa para pilotar. Bom, agora CB650R, acabei de fazer um rolezinho de estrada com ela, moto bem gostosa também. A grande diferença principal é as carenagens, né? O chassi é o mesmo, o motor é o mesmo, até a relação é a mesma, tá? Claro que aqui a gente tem a moto um pouco mais leve, então aqui tem 191 kg, a outra 196,
maior distância do solo, porque a carenagem aqui também não tem um spoiler, certo? Aí aqui você também tem um fluxo de ar redimensionado, só que fica nessas aletas laterais, né? A outra você tem o início desde a carenagem até aqui. E eu vou falar uma coisa pra vocês, hein? Uma diferença que eu senti de moto pra moto é o pneu, tá? Esse pneu aqui eu não gostei nem um pouco. Eu não sei, ele parece ser um pouco pato o pneu. A gente não sabe se ele é pra chuva, se ele é pra seco, se ele adere, se ele não adere. Então a R tá com o pneu, a CBR, né, tá com o pneu bem melhor, tá? Mas como você tem o controle de tração atuando e tal. Bom. Acaba sendo um pneu razoavelmente para você andar aí sem querer inventar, tá? Se você inventar, já troca o pneu que vai ser melhor. O tanque é igual também, então é ergonômico e confortável quanto a outra para pilotar no sentido de fazer um pêndulo. Você consegue encaixar legal a perna aqui, puxar a moto de um lado para o outro. Inclusive na parte de guidão, é uma tendência que a Honda está trabalhando também. Eu peguei isso na 500, que é um formato cônico, né? Então ele começa grosso aqui e vai afinando na lateral, o que ajuda a deixá-la com mais velocidade, né? Na troca, no direcionamento. Ela deixa até você um pouco projetado para frente, né? Mas não perde o conforto, tá? Então quem quer andar mais ereto assim, lembrando que o chassi é o mesmo, o motor mesmo, suspensão a mesma, tudo igual, tá? Vai ficar a conta de design, carenagem e aqui a parte do guidão. Mas mesmo assim ela acaba sendo um pouco mais confortável a pilotagem que a R, beleza? Mas a moto tá espetacular. Quem gosta dessa mescla de estilos, mas um produto que tá muito bem atualizado, vai se divertir muito aqui. Só a única coisa que dói um pouco nessa moto também, que é um detalhe à parte, são os preços, tá? Por mais que digam que o posicionamento luxinho, cara, mas eu acho um pouco ardido, entendeu? Bom, filhos, eu espero que vocês tenham gostado desse test ride. Quem tava em dúvida e queria saber, em relação ao modelo antigo, mudou muito, ficou bem melhor. A mesa ganhou 10 mil pontos aqui. A suspensão invertida ganhou mais 10 mil pontos. A moto está diferente do modelo, está mais torcuda também, tá? Então vai tranquilo que você vai se divertir. Tá bom, felinho? Tio Guedinha, hein? Ah, meu Deus!